Júlia, tá assim, tá bom? Vamos ensinar tudo direitinho assim, ó. Digidon, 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 este momento de graça, onde Deus vai unir para sempre dois corações no coração dele, o coração de Cristo e o coração do noivo e da noiva. How do you do it? Got me losing every breath. Why did you kiss me? Make my heart beat out my chest. I feel we're close enough. Could I lock in your love? Now I've got you in my specs. I won't let go of you. Got you shackled in my embrace. I'm latching. Te recebo, Kelly, por minha esposa. E te prometo ser fiel. Te amar. Te respeitar. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Todos os dias de nossa vida.